só um minuto. É uma semana de descontos em todo o comércio da cidade. Cada loja escolherá quais produtos colocará em oferta. Todo o comércio receberá material identificador da campanha. A gente vai fazer esse projeto juntamente com a prefeitura, tá? Estou convidando agora a Secretaria de Turismo para estar se integrando com a gente, indústria e comércio também, que acho que ela não está ativa ainda, essa secretaria. Cada loja escolherá quais os produtos que vai colocar para oferta. Todo o comércio receberá o material identificador de campanha. A gente vai colocar tudo verde e amarelo, fortalecer a nossa cor do Brasil, fortalecer a nossa bandeira, que ela não pode ser arriada jamais, ela tem que estar sempre erguida. E o amor à nossa pátria, independente de qualquer coisa, o amor a Cabo Frio, ele tem que perseverar. O que mais importa para a gente é a cidade de Cabo Frio se manter de pé. Independe do governo, independe do governante, independe de quem é hoje secretário, prefeito, vereador. O que acontece é que os 4 anos passam, os 2 anos passam e nós permanecemos na cidade. E a cidade permanece aí. E nós precisamos dela ativa e atuante. Então nós vamos ter um concurso da melhor vitrine, que vai eleger as melhores vitrines decoradas com o tema escolhido para a Black Week. Embora a ideia não seja original, né, pois vários, esse evento já foi realizado com sucesso em outras cidades, e nos mais diversos segmentos, ainda não feito em grande escala em Cabo Frio. Vai ser feito agora. Nós vamos fazer essa cidade bombar. Contem com a CIA, porque a CIA vai, de alguma forma, estar sempre tentando mobilizar algum evento para trazer isso e agregar. E convido a quem quiser agregar ideias também a me procurar. Patrícia, quero participar, quero ajudar, quero agregar pessoas empreendedoras como o Otto aqui presente, que é um grande palestrante, renomado também, dá vários cursos, né, pelo Brasil inteiro. Ângelo também, um coach que também está fazendo um sucesso tremendo, um querido aqui já de Cabo Frio, que faz palestras maravilhosas, enfim. A Black Week será divulgada em todos os meios possíveis, né, que abrirem portas para a gente, que a gente vai fazer um sistema bem gratuito. Convidamos os hotéis também para participarem com a gente. Assim, nessa realização, que não é de uma entidade, mas sim de todos, de todo o setor, que é o setor de comércio. O investimento em produção de cartazes para as faixas das lojas, para a distribuição de balões e bandeirinhas. Bom, aqui agora, só para finalizar, a gente vai estar realizando o Natal iluminado. Nós vamos apresentar, eu estou há 2 semanas tentando marcar com o nosso prefeito, mas infelizmente ainda não foi recebida por ele, espero ser, porque não é para pedir, é para dar, né? Então assim, a gente quer dar, a gente quer oferecer uma coisa muito linda que já está pronta, um projeto maravilhoso que já está pronto, e nós vamos fazer o Natal iluminado em Cabo Frio e vamos convidar os secretários, vamos convidar todas as entidades que quiserem participar. Agradecer a presença do nosso amigo Ricardo. Olha que bacana, Ricardo. Seja muito bem-vindo, amigo. E agradecer a Relagos também aqui presente, o amigo Glauber também fazendo a cobertura. Então, assim, o Natal iluminado, a gente vai fazer a apresentação no próximo café. Tá lindo, gente. Vão se surpreender, porque é uma coisa que eu sempre quis ver, e eu acredito que a maioria de vocês, que é um Natal diferenciado em Cabo Frio. É um Natal onde as pessoas têm o prazer de querer bater a foto de alguma coisa, né, que seja de Natal. Então nós vamos estar realizando. A CIA já realizava a casinha do Papai Noel, só que agora ela vai ser realizada de um jeito totalmente, assim, mais glamouroso que aquela Praça Porto Rocha merece. E nós vamos estar aí chamando todas as bandeiras, vamos estar chamando o Convention Bureau, vamos estar chamando a Associação de Hotéis, vamos estar chamando todas as associações que queiram se agregar com a gente juntamente com o SEBRAE. Vamos realizar agora no dia 16 um café, que inclusive vai ser aqui no Hotel Malibu, onde eu fui convidada pelo presidente da FACERJ para ser a pessoa a estar reunindo todas as associações comerciais da região dos lagos. Então a gente vai começar a fazer uma junção dessas associações para a gente mobilizar. E eu me sinto muito honrada por já ter esse respeito dele e estar sendo também escolhida como uma das únicas
4 associações do Estado do Rio de Janeiro a receber no final do ano uma verba pelo trabalho que eu venho desempenhando à frente da presidência da CIS juntamente com a nossa diretoria, tá? Ah, eu falei que era em agosto? Não. Obrigada, Edmilson. A Black Week, essa promoção, né, essa semana do Brasil que a gente vai realizar, ela vai ser de 6 a 15 de setembro. É agora, vai pegar o feriado de 7 de setembro. Obrigada, Edmilson. Não vai ser em agosto, não. Vai ser de 6 a 15 de setembro. Wellington, Bike Night, obrigada pela presença. E a todos, Daniel, também. Bom, gente, se você é um empreendedor, eu vou só fazer uma breve observação. Você tem que ter otimismo, esperar sempre o melhor e acreditar que o negócio vai dar certo. Então, quando você abre um negócio, você tem que pensar dessa forma. Você tem que ter autoconfiança. Então, você tem que acreditar no seu potencial e nas suas ideias. Você tem que ter o desejo de ser protagonista sempre no seu negócio. E você tem que ter vontade de ser reconhecido. Por isso você se torna um empresário. Então você tem que admitir que o medo existe, mas não se deixe paralisar por ele. Tenha força de vontade. Você, empresário, empreendedor, empregador, persistência, persista, não desista. Pode parecer difícil o momento que a gente está passando, mas ele passa. Tudo passa, então ele também vai passar. Tolerância no risco. Você tem que aceitar um possível fracasso como aprendizado, mas não como derrota. Várias pessoas de grande sucesso já subiram, já tiveram fama, já caíram, ajoelharam e conseguiram se levantar. Não só por uma vez, por várias vezes. Então, se você está lá com o seu negócio, que você não sabe o que fazer, vai na CIA, vamos tomar um café, vamos tentar indicar para vocês consultores, vamos tentar indicar para vocês contadores, vamos tentar indicar para vocês uma forma de dar uma consultoria e melhorar e dar um gás em você. A gente vai começar a prestar esse serviço de consultoria. Nós temos pessoas, empresários, como o próprio Ricardo Guadalim, que é o dono da DC, uma pessoa super intensa com o Firjan, uma pessoa que faz parte da CIA, da diretoria da CIA, porque não deixa ele sair de jeito nenhum. Ele fica com a gente. E é um grande empreendedor também, que pode estar agregando. Nós podemos juntar as nossas experiências e começar a fazer reuniões temáticas, onde a gente se reúna, faz um belo network, com a presença de pessoas como o Otto, com a presença do Ângelo e outros coaches, como Bernadette, que não está aqui presente, que podem vir a agregar, tá bom? E eu posso estar esquecendo de falar de outras pessoas, mas aí que as pessoas se façam presentes. Nós teremos alguns projetos também, que estão sendo já estudados, projetos de Florir Cabo Frio, que eu estou tentando florir, mas olha, eu vou falar, está difícil. Está difícil a prefeitura dar atenção nesse sentido, estamos tentando fazer e tocar esse projeto, mas eu já estou vendo até o projeto já aparecendo em outras reuniões, que não é da CIA, mas enfim, o importante é que as flores apareçam, de onde ela vai vir, não está muito importando, contanto que a gente consiga fazer o projeto. E vamos também, dentro desse projeto, estar fazendo uma reestruturação ali no nosso Coreto e na Praça Porto Rocha. Estou tentando. Eu juro que eu estou. Estou tentando marcar reunião com a prefeitura, estou tentando ser recebida. Vamos ver que dia eu vou ser. Mas aí, eu acredito que dessa semana agora a próxima não passa. Então, para encerrar, já falei pra caramba, nós vamos lançar a revista CIA. Quem estiver interessado em anunciar na revista, faça contato com a gente também. Os cafés que a gente realiza hoje aqui, a gente vai agradecer porque quem se manifestou como patrocinador foi o seu Renato, que é o nosso também integrante da nossa diretoria, faz parte do nosso conselho e a gente agradece a ele como patrocinador, assim como o Hotel Malibu também,
por ter patrocinado e apoiado a Patrícia Cardinal Imóveis também. Nós vamos estar cobrando do nosso prefeito a doação do terreno que ele ainda, assim, durante a minha posse, ele já tinha prometido, e Ricardo ainda estava com o vice, né, Ricardo? Ele prometeu nos doar um terreno, no último café, ele disse que vai dar esse terreno em junção com outra instituição, que talvez seja a Zaela, que vai estar junto. Mas o que a gente quer é que o terreno saia o mais rápido possível, porque a CIA precisa ter um espaço onde, embora a CIA já tenha, né, a sua sede própria, mas a gente precisa desse gás para vir para uma parte térrea e ter acessibilidade, porque a gente, pessoas com cadeira de roda, pessoas com bengala, com muleta, elas não podem. Por exemplo, a gente instalou uma dança de salão, mas o pessoal que já tem deficiência já não pode ir para a dança de salão porque tem escada e não tem elevador, e são 3 andares, né, para subir. Quero também dizer para vocês que a gente está levando mais uma vez um novo ofício ao governador, pedindo o aumento do efetivo, que é um pedido do nosso tenente aqui também, Matias, da nossa corporação, do 25º Batalhão, porque agora recentemente, eu não sei se vocês sabem, vocês têm acompanhado, a gente teve aí um evento bem triste, que foi essa ação no Manuel Correia, e a gente teve ali a morte de 2 pessoas, que eram vigilantes, enfim, e não vou entrar dentro desse tema, mas a gente precisa, a gente necessita de um aumento de efetivo urgente para o nosso 25º Batalhão, porque a criminalidade, ela aumenta o efetivo dela diariamente, ela agrega jovens e adolescentes diariamente, e num número assustador. O vício das drogas, ele agrega também usuários incessantemente, diariamente. Então nós precisamos que a polícia militar, ela também seja agregada, também de uma forma muito rápida, porque a segurança para a gente, ela é o primordial dentro de uma cidade que é desenvolvida, e Cabo Frio ainda tem muita qualidade de vida, gente. Além das grandes belezas naturais que nós temos aqui uma cidade que o 25º Batalhão, ele faz milagres, milagres. Eu digo porque acompanho de perto. O que esses homens fazem, o que esses guerreiros fazem, é milagre com o efetivo que eles têm. E nós temos aí várias comunidades, vários bairros, onde nós temos aí pessoas super de bem, que merecem atenção, merecem o respeito, merecem o direito de ir e vir das suas casas. Porque elas não são pessoas que não trabalham, elas são pessoas de bem. A gente vê pelo grande número de jovens que procura, está tentando a se qualificar, está tentando não ir para esse caminho, mas aí a gente também tem que ir para lá para dar as oportunidades. Então a gente tem que agregar empregos, tá? Já falei do Natal, né? Quando a CIA se envolve em alguma ação, quando a CIA se envolve em alguma coisa que vocês vão ver lá na Câmara, a CIA está envolvida, está na audiência da ENE. Ah, mas não tem nada a ver com a CIA. Como não tem? A gente não paga conta de luz? A gente não paga conta da água? Então a gente também tem que lutar pelas melhorias. Não é só porque lá em Tamoios, a Rua da Torre está com problema seríssimo, estão sendo várias famílias, mais de 6 mil famílias desabrigadas. Isso não é preocupação da gente? Ué, mas não é a nossa cidade? A cidade não é nossa? Nós não somos moradores daqui? Então cadê a nossa solidariedade? A CIA, ela é uma entidade onde ela é associação comercial, industrial, turística, e ela ainda tem de quebra agrícola, que nem tem tanta atuação aqui. Mas e nós não temos agricultores? Nós não temos uma parte rural, não? Nós temos. Nós temos um São Jacinto maravilhoso. É uma pena que ele não seja tratado como ele merece. É uma pena que a parte que é lá do Alecrim, que é nossa, que não seja tratado da forma correta e devida, que merece. Mas que a gente tem uma parte rural, onde muita gente que eu conheço vai até para lá cavalgar e tem sítios, e tem plantações, nós temos. E é Cabo Frio. E Tamoios também.